E aí, galera, beleza? Ó, nós aqui de novo, hein? Eu, Manuel, falando diretamente de São José do Rio Preto. Eu e Faísca e eu estamos aqui na Triumph, ó, beleza? Eu vim aqui dar uma olhada nas motos, pessoal, conversei com o André. Vou fazer uma tomada numa Scrambler 1200 hoje. Amanhã vai sair o vídeo. Essa moto aqui, eu até vou mostrar pra vocês aqui da vitrine. A Scrambler 1200 que eu vou fazer a tomada. Deixa eu desligar o faisquinha. Ó, essa aqui, ó. Olha que moto bonita, pessoal. Acompanha no canal, porque a gente vai fazer uma tomada dela. Vai sair amanhã, tá? Ó, olha que moto bonita, pessoal. Essa aqui, ó. Ó, essa aqui, ó. A vermelha, pessoal. Vermelho, que eu gosto tanto. Olha que moto bonita, galera. Olha, ela é 1200 cilindrada, uma Scrambler, tá vendo? Tem muita tecnologia, ó, garfo invertido, freio duplo dianteiro da Brembo, né? É, você vê essa questão do escapamento aqui, ó. A questão do escapamento que ela tem um design, né? É, diferenciado, né, pessoal? Olha aí, ó. O acabamento dessa moto é impecável. É uma moto alta, você vê, ó. Não tem problema nenhum com lombada, com nada. Você pode andar num terreno misto, sem problema. A moto é show de bola, pessoal. Então assim, nós vamos fazer uma tomada com a moto. Hoje, eu vim aqui de manhã, né? Mas nesse momento a gente não consegue sair com a moto. Vou só poder sair à tarde. Mas eu já tô trazendo um spoiler aqui pra vocês, beleza? Que a gente vai estar andando com a moto, fazendo um rolê. E vai ser super legal, pessoal. No momento eu vou pegar e dar um rolê de moto. Eu, Faísquinha e eu tá aqui. Que é isso? É sujeira. É isso aí, galera. Então, ó, já dando os spoilers, né? Vamos ligar aqui a poçante. Ó. Aí sim, hein, pessoal. Aí sim, beleza? Bom, para você não perder esse vídeo aí, que vai sair, eu vou colocar aqui em cima o vídeo, tá? Para você assistir. Logicamente que esse vídeo que você vai assistir da Scrambler, pode ser que no momento agora que você está assistindo ele ainda não está disponível, então ele não apareceu aí para você. Mas você pode estar acompanhando aí nas mensagens, se você é inscrito, né? Que ele vai notificá-lo. Ou se você entrar aqui depois nesse próprio vídeo, num outro momento, ele já vai aparecer aqui em cima, disponível, para você clicar e assistir, tá bom? É isso aí. Agora vamos lá, pessoal. Deixa eu parar aqui. Isso, vamos lá. Vamos pegar aqui, ó, e curtir o passeio de volta para casa. Eu tive aqui na Triumph, né? A gente tá criando algumas estratégias para poder fazer as tomadas, pessoal. A partir do ano que vem nós vamos ter muitas novidades aqui na Triumph, bastante mesmo. Não só na Triumph, como na Kawasaki, né? Na própria Royal, com a chegada da Meteor, Super Meteor, né? Com a chegada da nova Himalayan, né? 450, que também é promessa para o ano que vem. E aí vai ter bastante novidade no mundo dos motociclistas, do motociclismo, né? Pra gente poder estar tendo várias opções para ter a nossa moto, realização dos nossos sonhos, né? Eu acho que os preços dessas motos novas que estão chegando estão sendo impactados bastante no mercado, para atender um público maior, né? Um público com outro padrão de poder aquisitivo, que quer ter motos boas, num valor acessível. Então, esse ano de 2024 promete, hein, galera? Promete, beleza? E a Triumph tá chegando com tudo, hein, galera? Tá chegando com tudo. Então, quem aguarda aí que vocês vão ter novidades, beleza? Nós vamos mandar nessa 1200 aí e vamos testar ela também. Enquanto eu tô conversando com vocês aqui, nós vamos curtindo aqui o passeio com, né, com a moto. Tô passeando aqui. Nós vamos ter que fazer algumas viagens também, porque eu não posso ficar parado. Eu, Faísquinha e eu. É isso aí, pessoal. Agora nós vamos pegar aqui por baixo. Vou pegar aqui por baixo para voltar para minha residência.
Eu gosto de vir por esse caminho, pessoal. É um caminho que me tranquiliza, refrigera a minha alma. Ai, ai. Sabe quando você passeia de moto? Parece que tudo tá bem, né? Parece que tudo é diferente quando você passeia de moto. Tô esperando chegar o meu kit de manutenção, né? De lubrificação que eu comprei no Mercado Livre. Que vai vir a escovinha de limpeza, o C1 e o C2 da Motul, para poder fazer a lubrificação da corrente. Essa moto aqui já vem com cavalete central, então fica mais fácil de você fazer esse tipo de manutenção, né? De limpeza da corrente e tudo mais. É só pôr a moto no cavalete e aplicar o procedimento e boa. É isso aí. É isso aí, galera. Olha, ventinho na cara, pessoal. Um ventinho gostoso. Oh, maravilha, viu? É isso aí. Aí, ó. Passeiozinho, curtindo, né? Fazendo um rolê. Sempre bom. Ó, tá vendo que tá piscando aqui, ó? Ó. Então, eu tenho 3 litros, segundo o manual, tá, pessoal? 3 litros na reserva quando começa a piscar aqui, ó. Tá vendo? Então, o que que eu vou fazer? Vou parar no posto de gasolina pra gente abastecer. Porque essa moto aqui, ela tem no tanque, ela tem um tanque de 13,7 litros, beleza? 13,7 litros de gasolina, né, de combustível. Agora nós vamos abastecer a moto, beleza? Para ela não ter problema aí com a bomba nem nada. E a gente vai perceber que, na verdade, em vez de 3 litros, como diz o manual, que tem que ter aqui, quando começa a piscar, vai ter 5. E isso é uma questão que eu ainda quero falar com o pessoal lá da Royal, para saber qual é o motivo dessa discrepância, né? Porque é uma discrepância, né, pessoal? Falar que tem 3 litros, sendo que tem 5. Vamos abastecer então, beleza? Vou pegar aqui a rodovia, um pedacinho. E aí a gente aparece no posto de gasolina para vocês verem quanto que é que vai ter no tanque ainda, considerando que esse tanque é de 13 ponto, deixa eu fechar a viseira, 13,7 litros, beleza, pessoal? Dando seta, pegando aqui a direita, a esquerda, né? Pegando a esquerda. Ô, oh, moto gostosa pra andar na rodovia, viu, pessoal? É a Interceptor. Ah, é muito macia essa moto, pessoal. Muito macia. Eu tô amaciando o motor, né? Então eu tô andando de boa. Ó, tô em sexta marcha. Como que eu sei que eu tô em sexta marcha? É que eu tentei subir e não foi mais. É, não tem marcador de marcha aqui. É isso aí, galera. Daqui um pouquinho eu volto, turma. É isso aí, galera. Voltei. Ó, nós estamos chegando num posto de gasolina. Eu sempre abasteço no mesmo posto, né? Não é o mais barato, mas ele, dentre muitos, ainda tá barato. Beleza? Porque isso aí é uma máfia, né? A gasolina, a gente tem que saber onde a gente vai pôr. Então você põe no mesmo posto. Eu nunca tive problema, então vou continuar colocando nesse posto aqui. Né? Vamos pôr a gasolina e vamos ver quanto que vai ter nesse tanque, né? Por exemplo, se tá na reserva, tem 3 litros, eu deveria abastecer ele com, bom, 13,7 litros. Teria que ter mais ou menos uns 10 litros e alguma coisa de abastecimento para ficar 3 no tanque, né, pessoal? Vamos pôr aqui, ó. Vamos ver. Daqui um pouquinho eu volto, turma. Aí, galera, ó.
8 litros e 66 que colocou na moto, 8 litros e 66 ficou 5 litros no tanque, pessoal. Então essa questão aí de ficar 3 litros tá meio estranho, não tá? Ó, 8 litros e 63,6. Deixa eu parar aqui. Então são 13 litros, 7. Se fosse 8 litros, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 5 litros no tanque. Então, 3 litros, que tá dizendo que é reserva, fica 2 litros perdido. Tô zerando meu trip aqui, ó. Só pra... Agora tá cheio, né? Pra gente fazer a medição do próximo abastecimento, beleza? Tô zerando meu trip, porque meu último abastecimento, eu não enchi o tanque, eu pus 30 reais. Opa! Eu tinha posto 30 reais, pessoal. Eu não enchi o tanque, tá? Então agora eu enchi. Aí eu vou medir pra saber quanto que ela tá fazendo por litro. Beleza? É isso aí. Então agora tá cheio o tanque. Mais uma coisa interessante que deu pra perceber é o seguinte, tinha que ter na moto, eu teria que ter preenchido aqui, já que estava na reserva, e o manual diz que a reserva começa a piscar quando chega aos 3 litros de reserva. Então isso significa que eu deveria ter colocado 10 litros, né? Eu deveria ter colocado 10 litros, porque eu coloquei 8,66 litros. Eu deveria ter colocado 10 litros de gasolina, eu coloquei 8. Então, tem 5 litros, não tinha 5 litros no tanque, pessoal. 3 é da reserva, tá faltando 2 aí, flutuando. 2 tá flutuando. Essa aí é uma questão da indignação do povo da Royal. Ai, ai, fazer o que, né? Mas beleza. Às vezes é reserva pra não queimar a bomba. Vai saber. Não, não é isso. É, pode ser. Pode ser, para não queimar a bomba. Aí eles fazem isso. Coloca um pouquinho, o sensor um pouquinho fora do nível. Sacanagem, hein? Sacanagem. Pô, 2 litros é muito litro, pessoal. Dá pra andar, se a moto faz... Vamos pôr que ela tá maciando. Tá fazendo 25, vai. Não sei quanto tá fazendo, mas tá maciando. É, seria 50 quilômetros, pessoal. Hã? Aí sim, hein? Bom, beleza. Abasteci a moto, abastecido. Agora eu vou andar mais, sei lá, 200 km com a moto. Entra na reserva, abasteço de novo, não tem problema nenhum. E assim a gente vai levando, galera, sem problema nenhum, beleza? É isso aí. Bom, galera, o videozinho tá ficando grande. Vamos ficando por aqui, turma. Até o nosso próximo vídeo. Fui! Fechou!